casamento é um sonho que todas as mulheres têm desde criança. E para casar não pode ser em qualquer lugar, tem que ser num lugar dos sonhos, assim, tem que ser um lugar perfeito. Então, pro meu casamento, eu escolhi um lugar que tivesse uma opção ao ar livre para fazer a cerimônia, que é aqui. E também, caso chova alguma coisa, eu posso fazer a cerimônia do lado de dentro. Então, o Palazzo de Baco é um lugar lindo, maravilhoso. Eu fiquei encantada com o paisagismo que tem aqui, a forma carinhosa como eles pensaram em cada detalhe aqui dentro. Então, eu não podia escolher outro lugar, por isso que eu escolhi o Palazzo de Baco. Então, a gente escolheu o Palazzo de Baco por causa dessa belíssima natureza, onde a gente pretende, se não chover, fazer a nossa cerimônia aqui, né? E fora o salão, depois vocês vão ver, talvez nesse vídeo ou em outros vídeos, o salão, ele é fantástico, ele é totalmente modernizado. Eu já trabalhei com eventos muito tempo, então assim, a dificuldade que é tu ter que subir e montar uma caixa de som, ainda mais no dia, que o dia é curto, que a gente vai ter que correr para fazer um monte de coisas para tudo ser perfeito, e praticamente o DJ já vai carregar com o pendrive para a festa, vai ser a coisa muito bom de fazer um evento num lugar assim. O nosso trabalho mesmo vai ser mais a decoração, os detalhezinhos, né? Mas essa parte que dá um grande trabalho também vai ser muito fácil no dia. E é muito lindo, esse contraste da natureza com a tecnologia do salão. Acho com certeza vai encantar todo mundo, vai ser um dia muito especial para a gente e para os convidados também.